Átila, enfrentar negacionismo, perseguição e corte de verbas tem sido o dia a dia dos cientistas brasileiros? Dia a dia, infelizmente, né, dos indígenas, dos jornalistas, dos cientistas, né? O corte do ministro Guedes não foi um corte só de 600 milhões, foi um corte de 90% e poucos do orçamento, ou seja, quase tudo. E na nomeação tem um monte de gente estranha recebendo a homenagem, mas tinham bons cientistas junto, incluindo o Marcos, que demonstrou que a cloroquina não funcionava lá no começo do ano passado e foi ameaçado de morte e precisa de escolta até hoje por ter feito isso e sofreu ataques de, inclusive, pessoas do governo, senadores, deputados e por aí vai. E a Adele foi quem respondeu à fala do presidente em 2019, dizendo que uma pessoa portadora de HIV é uma despesa para todos no Brasil. Então, são pessoas que têm feito um trabalho muito bom e que estavam sendo reconhecidas. Quando os dois nomes de pessoas importantes que fizeram um bom trabalho e merecem o reconhecimento são cortados, os outros cientistas falaram, bom, todo respeito à Sociedade Brasileira de Progresso da Ciência, à Academia Brasileira de Ciência, mas esse prêmio está sendo mais político do que pelo mérito, nos tirem daqui e se levantaram da mesa, né? Exatamente, prêmio político e não mais científico, né? Pelo que a gente viu, o ministro Paulo Guedes cortou 600 milhões da ciência e foi condecorado com o prêmio da Ordem do Mérito Científico. Pois é, além da injustiça... O mérito científico foi cortado. E além da injustiça com os cientistas que foram excluídos, há um claro pegar carona, né? E tentar premiar quem não merece, porque o que o ministro da Educação fez pelo Brasil? E o Ministério da Economia está devendo muito, né, em termos econômicos, vamos falar assim mesmo, pelo ponto de vista estrito senso da economia. Então, na verdade, todas essas questões denotam um oportunismo, né, de algumas ações, e elas têm custos, elas envolvem recursos públicos, elas envolvem a imagem do Brasil e que muitas vezes fica prejudicada em função de atitudes oportunísticas.